Sacó! Sacó! É, bebê, me chamou? Tá chamando lá fora, é pra você. Mas que essa aqui é pra mim? Anda logo, lesba. É pro seu, eu sei que é. Oi, Glorinha. Oi, Socorro. Pra cá. Boa? Vou. Pra cá. Com licença. Pra cá. Ô, tchau. Oi. Ó quem tá aqui. Glorinha. Pra cá. Vai, gente. Pra cá. Glorinha. É. Como é que vai, Glorinha? Como é que vai, tchau? Eu tô bom demais da conta, e você? Vai, bom demais. Senta. É, ué, vamos. Vai, vai. Senta aí. Senta. Vai, deu formiga lá pra você vir visitar nós. Ô, Glorinha. Você não vai botando reparo, não, mas não tem nenhum cafezinho modal, você. Que isso? Vim aqui, pode convidar vocês. Pode vocês irem em casa dia 25 agora. Sim. Nós vamos fazer uma festa de Natal. E? Vai ter reza até o jantinho. Ah, vai ter festa então? Ô, Socorro, deixa a moça falar. Vai lá olhar a farinha. Quem? Você tá queimando lá. Quem? Você. Vai lá, olha lá. Ei, Socorro. Tô chamando todo mundo da região. Quem? Inclusive, vocês não podem faltar. Quer dizer que vai ter dois cascos de laranja? Ô, Socorro, isso é tipo de pergunta que faz pra moça, só? Vai ter doce de tudo quanto é tipo. Ah, quer dizer que então eu vou. Nós vai, né, tchom? Nós vai. Tá bom demais, mas eu tenho que ir porque eu tenho muito lugar pra visitar. Não. Vai já? Senta só um cadinho. Deixa eu só perguntar um negócio pra você. Tá bom. É assim, se você fosse ganhar algum presente de Natal, se alguém fosse dar alguma coisa pra você, o que você gostaria de ganhar? Oi, tchau. Eu ia ficar satisfeita se alguém me desse um par de sapato vermelho. E seu pai vai te dar. É. Meu pai? Nunca me deu presente nenhum de Natal. Seu namorado vai dar, né, tchau? Vai. Coitado. Tem namorado não, Socorro? Ah, não tem porque não quer, né, tchau? É. Tá bom, conversa tá bom, mas eu tenho que ir embora. Peraí. Vai não. Senta aí. Tá cedo. Tem que ir, Socorro. Tem que ir. Eu tenho muito lugar pra visitar. É. Eu vim aqui que é pra vocês ir na minha festa. Não, nós vai, ué. Nossa senhora. Você vai mesmo. É? Pelo amor de Deus, eu só vim aqui pra isso. E nós vai estar os primeiros a chegar lá na sua casa. Socó de Deus. Quê? Chegou sua vez. Quê? Você não é apaixonado nela? Sou. Compra um par de sapato, vermelho, do jeito que ela quer, e leva. Até casar com você, ela vai. Cadê dinheiro? Ué, vende uma vaca. Vaca? É. Que vaca? Um porco. Porco? É. Que porco? Cadê o porco? Vende uma galinha, Socó. Sei lá. Galinha? É. Mas não tem nada não, gente. Ô, gente. Você também é pobre demais, Socó. Gente, se nós tivesse galinha, porco, vaca, nós estávamos comendo farinha com feijão, tchau. Socó, tive uma ideia. É. Ué, vende o Ronivon. Ronivon? É. Mas que jeitinho. Nós levamos na cidade, você vende, pega o dinheiro, já aproveita e compra o sapato. O Ronivon não. O Ronivon eu peguei no mato, ele é meu e eu tenho dó dele. O que é melhor? O amor de uma mulher ou o amor de um bicho? Tamanduá tem demais no mundo, só. Bom, o amor da mulher, né? Então, vai lá pegar o bicho. Vamos agir enquanto é tempo. É? É. Tchau, mas será que alguém vai comprar meu bichinho? Claro. Farofa de tamanduá é o trem mais gostoso do mundo. Não, mas eu tô com dó de vender meu bichinho. Deixa de ser frouxo, criatura. Vamos embora logo. Vamos.
O sapato vermelho. O sapato da Glória. Pois não, que vocês desejam? É, dona, quanto que custa esse sapato? R$20. 20? É 20. Então, 20? Só pode separar ele pra nós? Separo. Nós vai ali arrumar o dinheiro e já nós volta. Tá? Tá certo. Não esquece não, né? Vou deixar separadinho. Então tá. Socorro. Agora nós já sabemos por quanto que tem que vender o tamanduá. Por 20. Pra poder comprar o sapato. É mesmo. Ó o tamanduá, dona senhora. Ó o tamanduá. Ó, Socó. Tira o bicho do saco, senão o povo não vê, não compra. Tô com vergonha. Vai, você, ó. Vai com ele na mão. Ai, e eu ofereço. Peraí. Aí. Devagarzinho. Machuca. Assim, aí, segura ele. Ó, o tamanduá. Quem quer comprar tamanduá pra fazer farofa? Ô, seus dois caipira, cuidado com o Ibama, hein? Quem? Ibama. Quem que é esse bicho? Ibama. Deve ser nome de cachorro, é cachorro. Ah. Vou te dar de mania, por tudo que é nome. Ó, o tamanduá. Você quer comprar um tamanduá pra fazer farofa? Tamanduá. Quer não? Quer não? Tá baratinho. Moço, quer comprar um tamanduá pra fazer farofa? Não, obrigado. Quer não? Pra criar, então. Não, na próxima. É. Ó o tamanduá. Ó o tamanduá. Quem quer comprar um tamanduá? Pra criar ou fazer farofa? Farofa não, cria. Criar, então, pode ser. Criar. Ai, ai. Cansado de oferecer esse bicho, ninguém compra. Fica aqui, ô Nivon. Quietinho aí, viu? Esse animal é pra vender? É pra vender. Quanto? 20. 40. É 20 ou é 40? É 20, moço. 20. É 40, ele é meu. É. Eu dou 20, nem um centavo a mais. Não, o bicho é do senhor. Não é do senhor, é meu. Ô, Socó, entrega o bicho pro homem. Não vou entregar não, é só se for 40, ele é meu. Então tá bom. Você não quer entregar, você fica aí com seu animal então e eu vou embora. Você não conta comigo pra mais nada não, viu? Você não. Como é que é? Vai entregar ou não? Vai entregar, pode pegar o dinheiro do homem aí, ó. Aí, ó. 20, é do senhor, viu, moço? Aí, pode levar. Agora, Socó, você guarda esse dinheiro. Nós vai ver se acha um sapato mais barato. Sabe por quê? Sobra uns trocos pra nós chupar uns picolé. E aí a gente aproveita e come umas roscas, né? É? Que isso? Hã? Que isso? Dona, que fila é essa? É, animais exóticos, não sabe ler, não. Olha lá. Exótico. Animal exótico. Que tipo de animal que é? Não sei não, ela é dos estrangeiros. Elefante? É? Elefante! Uai! Certeza! E eu vou ver. Você vai ver? Eu vou. E eu vou embora quando contar mijar. Não, depois, vou ficar aqui. Dona, quantas horas? 2 horas. 2 horas. Nós fica, vamos ficar um pouco. É. É, uai. Dona! Oi. Quantas horas? 5 horas. Ai, eu vou morrer de vontade de mijar. Não, senhor. Nós tá chegando, Socó. Nós tá chegando. Nós vai ver os bichos. Vai ver o bicho. Os ingressos. Licença. Dá licença pra nós passar aí, os moço. Os ingressos. Que ingresso? Vai me dizer que as duas bonecas querem entrar sem pagar. Que isso? Ei, tem que pagar. É? É, quanto que é? R$10. 10? Vambora, tô com vontade de mijar. Não, senhor. Nós fica aqui esse tempo todo na fila, nós não vai ver, Socó. Dá o dinheiro aí. O dinheiro do bicho. Isso. Não! Passa o dinheiro aqui, cara. Não, o dinheiro arruma outro depois, ué. Dá 2 ingressos pra nós aí, moço. Que o céu aqui, ó. Pode entrar. É. Tá aí. É isso, né, moço? Bem, senhores. Aqui atrás dessa cortina tem um animal bastante exótico. Por estar em extinção no mundo inteiro. Quero apresentar... O tamanduá do Cerrado Brasileiro. O Ronibon! Cara, filho de uma égua aquele, hein, Socó? Filho de uma égua você, tchau. Eu? Por sua culpa, eu fiquei sem o Ronivon e sem o dinheiro pra dar o presente pra Glorinha. É bom pra gente aprender. Lugar de tamanduá é no mato. E lugar de bobo é na roça, viu, tchau? Como diz meu avô, dinheiro de trouxa mata tudo de malandro. É mesmo.